É, de pepperoni que eu comprei. Com um boneco que eu não sabia jogar, eu ganhei, mas com vários eu perco por burrice. Aí, pior que X1. Eu julgo vocês, eu zoo vocês. Mas. Eu não consigo jogar X1. Juro. Não consigo. Eu fico em pânico. Muito pânico. Eu não consigo jogar X1, eu fico me tremendo muito. Não parece o mesmo jogo que o meu. É, que o meu eu tô jogando com bastante gente. Ele tá sentadinho? Meu Deus! Que fofinho! No que eu perdi, eu não troquei com o Mito pelo Victor, porque eu jurava que o Aatrox ia matar a Diana antes dela me matar. Sunhaven é maravilhoso. Deixa eu ver como é que tá as outras bases. Lembra onde pegou o Quartzo? Quartzo tem por aqui. Nessa área lá em cima. Mas tudo bem, né? Tem um bicho meio mauzinho. Deixa eu ir lá. Prostação ele tá, né? Tô jogando solo, comprei pra jogar com o pessoal, só que eles estão jogando em outra. Ah, em outra plataforma. Eu tenho o Xbox Pass lá. Mas aí eu tive que comprar o jogo de novo pra jogar com o pessoal, porque o Xbox Pass não tem servidor, né? A gente tá jogando em servidor mesmo. No nosso servidor. A gente pagou um servidor. A gente só dá pra fazer isso na Steam. Aí é foda. Pronto, tá todo mundo bem. Eu acho que a gente pode explorar o vulcão. Vou tentar dar uma upada. Deixa eu ver aqui. Acho que eu vou tentar dar uma upada. Vou fazer um. Pegar uns lingotes de metal pra fazer essa Pokébola a segunda boa. Porque aí sempre, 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 sempre. É 100% de eu pegar os bonecos level baixo. Vou gastar metal, mas tá tudo bem. Eu vou aproveitar e fazer nessa base pra eu conseguir carregar mais. Já bebo água. Nossa, que delícia. Eu tava com muita fome. Acho que 51 dá, né?
51 resolve meu problema. Porque eu preciso matar aqueles bichos level alto, os bosses. Eu comecei a jogar Power World também, eu acho que eu viciei. Esse jogo é muito viciante. Muito mesmo. Mas é muito gostoso jogar ele. Olha as irmãs. Uma parece muito a evolução da outra. Como que pode, num jogo tão simples, trazer felicidade? Eu vi hoje. No Twitter, um tweet de alguma pessoa apareceu na minha timeline. Oh, porra. A pessoa falava assim. A pessoa falava assim. A gente entende todas as polêmicas que o Power World tá envolvido. A gente sabe de toda a merda que tá rolando. Mas a gente só quer se divertir e jogar um jogo que finalmente entregou o que todo mundo pedia pra Nintendo, sendo que a Nintendo é uma empresa multimilionária e não conseguiu fazer. E as pessoas, elas só querem se divertir e jogar o joguinho delas. Mano, é literalmente isso que eu falei aqui na live. Tipo, a gente sabe todas as merdas, tá ligado? Só que, tipo assim, pra mim... Ganhou o Vitor. O povo só quer se divertir, velho. Tipo... Vem de anos dessa mesma empresa fazendo tanta merda. E desdenhando tanto da, tipo, do povo. E olha que, tipo assim... Se fosse um... Era uma brasileira com esse tweet, né? A gente ainda é pior, né? Porque nem traduzido na nossa língua tá. Tá ligado? Tipo, os gringos reclamam, né, da empresa. Então, tipo assim... A galera só quer se divertir. Não é crime querer um jogo que traga diversão? Pois é. Então, tipo assim... Eu acho que, sei lá, tá todo mundo cansado, sabe? Ai, sério, que eu já completei. Tá todo mundo cansado e estressado disso tudo. Só quer jogar em paz. Ninguém aguenta mais. Tipo assim, não é como se todo mundo não soubesse o que tá acontecendo, sabe? Eu vi uma galera no Twitter falando, tipo, ah, as pessoas vão realmente ignorar tudo de ruim que esse jogo representa, tipo... A gente gasta R$350 num jogo da Nintendo. Num jogo inacabado e ainda diz que é bom. E eu digo a gente, geral mesmo. Isso já não é uma merda por si só? Então, sei lá, mano. Ah, os bagulho lá de IA, de plágio, todos esses bagulho aí. E é algo que a Nintendo ia lucrar demais, porque tem muita gente que já não se interessa mais nos jogos de Pokémon como são atualmente, exato. Eu, por exemplo, eu recebi o jogo da Nintendo. Eu não comprei o jogo. E eu, provavelmente, se eu tivesse comprado, eu ia ficar muito brava. Porque eu não... Eu joguei... Eu tenho 5, 6 horas de gameplay daquele jogo. Eu não consegui jogar. E eu desisti de jogar.
Eu acabei de ver que eu comprei o jogo ontem, tenho 16 horas jogado. Pois é. Você não se divertiu? Ah, tem jogo com tanta coisa pior por trás de outros jogos, quero dizer. Pois é. As pessoas ignoram coisas muito piores pra... piores que um jogo bobo. Não vão ignorar uma IA. As pessoas se fazem muito na internet. É. As pessoas, elas dão atenção pro que bate nelas, entendeu? Então, tipo assim, quando não faz, não mexe nada com você, isso eu digo no geral, todo mundo é assim. Quando não muda nada na sua vida, você não se importa, sabe? Então, tipo assim, todo caso é um caso. Mas, porra, as pessoas, elas literalmente, elas só querem se divertir, velho. E ninguém aguenta mais jogar jogo inacabado, jogar jogo ruim. Aí você fala, pô, mas esse jogo ele não tá. Ele tá desse jeito. Ele tá completamente inacabado. Claro, o jogo foi divulgado como acesso antecipado. É óbvio que ele tá inacabado. Eu tô mó triste, porque eu só vou conseguir jogar até terça. Tipo, segunda-feira é minha folga, eu não vou streamar. E eu vou jogar esse jogo até terça-feira. Até meia-noite, porque meia-noite eu vou jogar Genshin. E eu queria continuar jogando, continuar explorando, sabe? Eu não vou. Porque eu tenho outras coisas pra fazer. E ele custou R$80 e não 300? Pois não é. Ninguém aguenta mais jogar os jogos que necessariamente precisa de um time pra jogar. Ah, e nem isso, né? Gastar R$300 num jogo que tá inacabado, sendo divulgado como acabado. Um jogo que não tem nem tradução. Eu tô feliz que a Nintendo começou a traduzir os jogos, mas assim, começou a traduzir os jogos. O Asmogold falou a mesma coisa? Então, mas é que o que eu vi que o Asmogold também tinha falado, ele falou uns bagulho absurdo, né? Ele falou que, tipo assim, ninguém se importa com os artistas, que os artistas são merda. Eu não concordo com isso. Ah, geral, Aleph. Tipo, eu acredito no consenso de que as pessoas só querem jogar e se divertir. Mas esse outro ponto aí, eu não concordo com isso. Ele tem que fazer muita coisa, só que ele só quer jogar pau. Ah, tá! Você fala no... Que ele fala... Ah, tá, entendi. Ele falou a mesma coisa que eu, né? Que tem muito jogo pra jogar e ele só quer jogar pau ovo. Foi mal, não entendi. Eu real queria continuar jogando o jogo. Upando, explorando, fazendo as coisas com calma. Mas a gente tem tanta coisa pra fazer, tanta atualização, que eu não tenho tempo. Então eu só vou jogar até terça-feira. Isso se eu jogar terça-feira, né? Porque talvez eu comece a minha live com o LoL. Eu tô pensando ainda se eu vou jogar esse jogo terça. O Smogold é o cara que viralizou falando de IA, é. Oxi! Ué, não sei por que o Mobot deu timeout no Aleph. Tira aí. Oxi, o bot tá louco? Imagina a retentora, bom. Enfim, mas as pessoas, elas só querem se divertir, sei lá, mano. Só querem jogar um jogo que elas sempre pediram e finalmente alguém fez, sabe? As pessoas, elas literalmente só querem isso. Pegou ele ali. Ha!
A coruja completou também, eu tô quase 42. Bem. Eu não consigo colocar o teclado inclinado. O Nicolas que fez a casa. Eu não sei fazer. Terça-feira você vai começar a jogar o quê? Terça-feira tem Genshin. A atualização do Genshin é de terça pra quarta. É de madrugada. Oi, cachorro. Vai ter subs pro quadro? Ainda tem um sub que precisa atirar nela. Mas assim, o quadro era na quarta-feira. Às 8, não é terça. É quarta-feira às 8. Tô pensando se atira ou não, pois você tem que decidir. Nem decidir até amanhã. Oi, Thea. Vixe, mulher, melhoras. Amanhã eu trago o resultado? Tá bom. Que literalmente falta uma pessoa. Tem uma pessoa que vai atirar na retentora e uma na rida. Oxi. Level 42. Cadê os mob? Vão usar os três tiros da sorte? Tem que usar, né? Mano! Vai ter os tiros no Honkai, o tiro no Honkai é só na outra semana. Não é agora, não. Quando é que tá? Eu não vi a raposa. Completei. Vou embora. Estamos level 42. Qual é o seu level aqui, moço? Consigo matar ele. Nossa! Já capturou todos? Não. Fala, o bicho tomou IK. Eu queria ter chance de capturar ele, sabe? Eu, hein?
Daniel comprou pra testar uns negócios de marmita fitness do Léo Stronda. E aí é pra bulking, né? Bulking é pra quem quer engordar e tal, ganhar massa e tal. Aí ele comprou, chegou hoje de tarde. Aí ele foi comer, eu fui perguntar lá, né, se ele tinha gostado. Aí ele falou, é bom, mas não tem tempero. Eu falei, vala de Deus. E aí ele falou, é que esse povo maromba aí come as coisas sem tempero. Eu falei, vala, mulher, que vida triste. Tem que ser fitness e ainda tem que ter sem tempero? Porra! Eu vou te contar, viu? Que vida de merda! Juro! Mulher, tempero engorda! Faz mal? Um temperinho? Uma, sei lá, mulher, até uma pimentinha? Só um temperinho de nada. O tempero vai me dar o quê na dieta? E, tipo assim, eu não sei se eles botam, não botam sem tempero pra pessoa botar temperar do jeito que ela quer. Porra, mas se eu comprar a merda de uma marmita, eu ainda vou ter que comprar o tempero por fora e temperar a comida? Eu tô comprando a merda da marmita, ela tem que vir tempero, caralho. Sal aumenta a retenção de líquidos, o que atrapalha. Pô, mas ele tá fazendo bulking. Muda alguma coisa? Você gosta das músicas da Jai Fei? Eu não sei nem quem é Jai Fei. Eu sei que sal incha, mas se for só exagero, sei lá, atleta de alta performance. Não, gente, pelo amor de Deus. É só pra ser... E tipo assim, não é nem pra colocar muito, não. Ele não quer emagrecer nem nada, ele não quer virar maromba. Ele tá fazendo bulking pra engordar. Eu tava vendo o calendário de janeiro achando que fosse de fevereiro. Não, amiga, os calendários eles só saem dia 1. Não existe um nutricionista que vai falar pra você comer comida sem tempero. Então, gente, é só um tempero. E tipo assim, você não precisa... Meu Deus, eu vou pegar o pote de sal e virar em cima da comida. Pegar a pimenta inteira e morder ela. Gente, é um negocinho. Não, gente, que loucura. Eu quero essa espingarda aqui. Mas eu preciso disso. Kit de placa de saída de emergência, isso é sério? Não, o Daniel falou que vai comprar tempero. Eu falei, ah, bom. Porra! Ó, linha de fábrica. Não, fábrica de linha 2. Vamos lá, vamos fazer. Lingote de ferro e circuito. Vamos fazer primeiro o circuito. Uma cantora chinesa? Não faço ideia de quem seja, não, amiga. Perdão. Vamos jogar o Gacha Mobile do Persona? Aleph, eu odeio Persona. Oi, esse de nutricionista de verdade passa até o tanto de tempero que pode usar no começo. Parece nada, mas depois você acostuma. É, e tipo assim, não precisa... Sei lá, não precisa tacar um trilhão de coisas. Mas é só um... Gacha em Persona, duas coisas que você ama. Com a terceira pessoa falando pra jogar gacha, olha só. Três coisas que eu amo. Ai, não, gente. Tem como não. Não tem como. Eu não aceito. Não aceito você... Pagar caro... Tudo bem que essa marmita que ele comprou, ele falou que não foi caro. Assim, caríssimo, né? Comprar uma marmita e vir sem tempero. Não.
Não aceito. Não vou estar aceitando. Muito bom, o Rio do Palouro hoje tá sendo muito da hora de estar. O barato de São Paulo sendo 30. Cara, foi 20 e pouco, eu acho, em cada. Mas ele comprou várias, mas aqui é tudo muito caro, né? Comida sem tempero pra mim está morta, sim. Nenhuma coisa pra te dizer? Ai, meu Deus, lá vem. O quê? Oi, Xaluca. Eu apertei no não da enquete sem querer. Não sou hater. Não, mulher. Mas aquilo dali não é pra... Não é isso. Aquela enquete, se você digitasse... Tu não leu o que tava escrito? O não, não é que você não gosta. O não, mas eu queria votar sim. Não, tudo bem. O não era, por exemplo, se você gosta desse formato, você vota sim. Se você não gosta desse formato e prefere o outro formato, que é pegar uma parte do um momento só e focar naquele, fazer um vídeo daquele momento e não de vários, você vota não. Entendeu? A enquete era pra isso. Mas tá tudo bem votar não também? Porque eu só queria saber a opinião. Tipo, se você gosta mais desse formato compilado de momentos, porque, tipo assim, foi o que eu expliquei lá no story. Que às vezes eu tenho muitos clipes de várias partes de jogos, mas que eu não consigo postar tudo. Porque às vezes eu posto dois bagulhos e já tô jogando um outro jogo. Então, se eu fizer um compilado de momentos do vídeo, eu consigo usar mais coisa, entendeu? Eu gosto assim quando são vários. Ah, então tá. Entendi. É, então, eu gostei muito de editar, só me dá muito trabalho. Tipo, eu demorei 45 minutos editando. E ainda teve dois bagulhos que eu errei na edição, que eu só tava muito cansado e só queria postar. Mas assim, eu tô gostando, porque eu consigo fazer uma edição legal, a edição ficou divertida. É, eu não sei se vocês gostaram da edição, não sei se vocês estão achando divertido, que eu tô colocando uns memes. É... E são partes engraçadas, eu tô tentando fazer uma historinha, entendeu? É, dos rios que eu tô postando. Por isso que no primeiro tal, tá, meu primeiro dia no mundo dos pau. Aí o segundo, dia 2. É, a minha casa foi invadida, a minha casa foi destruída e não foram meus inimigos. Entendeu? Aí tá, dia 3. Esse foi a legenda que eu coloquei hoje. Meus Pokémon se rebelaram, entendeu? Nem parece que quem edita faz 10 horas de live por dia. É, tem essa parte aí também. Sabe aquele dinossauro feio? Coloca aquela música de fundo. Eu não sei que dinossauro feio é esse, não. Do nada o som mudou, resgataram. Entendeu? Do nada o som bugou, resgataram. Pra mudar a voz. Eu amei o da Gorete. É, então, entendeu? Então, tipo assim, demora, porque eu tenho que... Por exemplo, eu parei ontem, depois da live, eu abri a minha aba de clipe e fui procurando um por um. Eu assisti vários, eu guardei vários. Aí hoje, antes da stream, eu passei uns 45 minutos editando. Então demanda tempo fazer esse. Então, tipo assim, eu não quero demandar o meu tempo de fazer algo que vocês não prefiram. Então, se vocês preferem mais... Eu pegar um clipe da live só e trabalhar naquele clipe e postar, ou vários momentos e postar. Entendeu? Eu não sei o que é isso não, qual é a música dele, inclusive, não sei não. Um hétero top. Um hétero top com Nick Rosa. Tudo, quebrando tabus. Então, tipo assim... Eu acho, se for um momento muito importante de algum jogo, sei lá, algum momento, assim, absurdo de algum jogo, aí eu acho que vale mais a pena postar aquele momento focado, sabe? É, mas eu acho que se for, por exemplo, várias partes legais, fica mais legal postar assim. E tipo assim, por exemplo, como a gente vai ter muito jogo pra jogar agora... Peraí. Ah, meu Deus. Como a gente vai ter muito jogo pra jogar agora,
acho que é melhor fazer desse jeito, entendeu? Porque aí eu consigo postar muita coisa dos jogos. As gigas ficam melhor. Só dá mais trabalho, né? Por isso que eu falei pra vocês, quando forem clipar, clipar manual colocando o... colocando o nome do que acontece no clipe. Por exemplo, a Ryuka pegou esse palmon, aí você bota lá, a Ryuka pegou tal coisa. Que aí eu já sei o que acontece no clipe, aí eu já lembro do que aconteceu. Vários torna mais dinâmico, normalmente mais engraçado, porque é difícil que um clipe tenha muito conteúdo. É, exato. Enfim, mas aí eu só... A enquete servia mais pra isso mesmo, pra eu saber o que que a pessoal queria. Porque, sei lá, eu não queria gastar 2 horas do meu dia procurando clipe e editando pra vocês preferirem de outro jeito. Sei lá, não tem muito sentido na minha cabeça. Tá, deixa eu pegar o carro, vamos lá. Você não tem mais editor? Tenho, mas o meu editor edita o meu canal do YouTube só. Quem edita as coisas que eu posto de... tanto o vestibular, quanto o Fofoca de Rune Terra, tanto os vídeos rápidos de conteúdo da live, sou eu que edito. Sou eu que edito, porque eu não tenho dinheiro pra pagar um editor por fora pra editar isso também. No Face eu tinha, né? Que eu tinha salário fixo, agora não... não tenho mais. 55. Faltam 45. Tu viu que dá pra fazer o boss da primeira torre? Como assim, dá pra fazer? Eu já fiz, já. Eu já completei essa torre. Derrotado, eu já fiz. Cruzar. Ah, tá. O Yanas fez ontem. Obrigada, hétero top, pelo seu subzinho. Será muito bem-vindo. Obrigada pelo seu apoio. E aí, tipo assim, eu tô tendo que trabalhar, às vezes, bem mais do que... Às vezes não, né? Bem mais do que eu trabalhava no Facebook. Porque eu tô... né? Eu que edito tudo, eu que gravo tudo, eu que roteirizo tudo. Eu faço tudo sozinho em relação a isso. Mas do canal do YouTube, quem cuida é o Snow mesmo. Gente, muita gente aqui. Agora ele foi top mesmo mandando sub. Inclusive, acho que hoje, domingo, vou ver se eu gravo o Fofocas. Já fez todos os bosses? Não. Não, tem os... Inclusive, eu acho que esse daqui eu consigo fazer. Ele é level 44. Acho que eu consigo fazer. Eu queria conseguir ter coisa pra fazer minha arma, né? Mas eu não tenho. De 4 pontos, falta mais um. Já não bastava ter que fazer lingote, eu tenho que fazer ele refinado. Uhum. Agora dá pra provar que não tem só viado na live da Ryuka. Mas não tem só alguém na minha stream, mulher. Pronto, eu vou conseguir fazer um só. Ué, isso aqui tava aqui? Nossa, isso aqui é enorme. Tem que tirar aquilo dali. Eu sou hétero aí, ó. Vai, já vai achando mais aí. Oi, eu tirei errado. Eu sou hétero também? Ah, é sim. Mano, o engraçado é que, tipo, na minha live,
Quando eu comecei a streamar aqui na Twitch, não tinha muito LGBT. Tinha muito hétero na minha stream. Tipo, muito mesmo. E aí... Tinha muito hétero na minha live. Quando eu fui pro Facebook, que meu público mudou muito. Fui com a minha namorada. Você não vai jogar não, Nicolas? Eu tenho pouca bala disso aqui, né? Putz, mulher, tinha um outro bagulho pra fazer, né? Ah, mas eu não tenho ele liberado, eu acho. Não, eu tenho. Eu só não fiz mesmo. Esse fuzil de tiro único. Ai, que eu não... Não, eu fiz ele. Qual era aquele que eu tinha fabricado? Vou tomar banho antes, tá? Bala de fuzil de assalto. Ah, é porque isso é fuzil de assalto. Como é esse fuzil de tiro único? É um sniper? Eu vou fazer isso aqui. O match com o mito. É a sniper que você usa? Não, mas... Ah, tá. Só é o mesmo nome, né? Vou fazer. Inclusive, aquele rolê que a gente tinha conversado pra fazer o subatom, eu acho que eu não vou fazer, não, gente. Eu decidi não fazer o subatom no carnaval. Ai, que... Por que, meu Deus? Você enlouqueceu, caralho! Você tá louca, porra! Não, eu não vou fazer, mas eu acho que vai ter algum dia que eu vou streamar bastante, sabe, assim? Eu decidi não fazer, eu ando muito cansada. Tipo, meu corpo anda muito cansado e eu acho que, tipo assim... Eu nunca vou conseguir fazer meus braços parar nem de doer se eu ficar jogando do jeito que eu tô jogando e fazendo subatom, sabe? Então, tipo assim, eu acho que eu, não vai ser muito saudável pra mim. Então... É... Como assim, não vai ter esse batom no carnaval? Aí eu acho que eu não vou fazer. Eu optei... Ah, lá vai, essa louca ficar tirando. Eu tinha pensado em fazer dia 10, mano, mas eu não... Não sei. Não sei se eu quero fazer. Não sei mesmo, assim. É você ver a cadeira e a mesa que vocês estão dessa altura? Não, eu tenho tendinite, pô. Eu tenho tendinopatia crônica. Apesar de eu adorar a sua live, eu acho que é melhor mesmo por causa do teu braço. Então, eu nunca vou conseguir melhorar, mano. Tipo, eu melhoro e aí eu não sei se meu fisioterapeuta vai trabalhar no carnaval. E aí eu vou passar 2 dias inteiros jogando sem parar. Sabe, eu acho que eu tenho que ir aos poucos. E eu acho que eu nunca vou conseguir melhorar, mano. Dessa forma, sabe? Então eu acho melhor não. Eu preferi não fazer. Mas assim, é o que eu falei. Eu acho que vai ter algum dia aí no carnaval que eu vou, sei lá, streamar bastante, assim. Se você fizer, meio que vai jogar todo o progresso do braço no lixo. É! Então eu sei que vai ter muito jogo pra jogar. A gente dá um jeito. Mas, porra. Eu melhoro, paro tudo, ou me esforço muito, não vai mudar nada.
Literalmente, não vai mudar porra nenhuma. Sei lá, eu não quero ficar dois dias sem ir na academia. Mesmo que a academia do shopping não esteja aberta, que é a que eu vou. Eu malho aqui no prédio mesmo, sabe? Aí eu vou ter que deixar a live sem ninguém. Tipo, daria até pra eu fazer live lá na academia, sabe? Mas eu acho que a minha 5G não iria tancar. Oh, meu Deus, cadê o menino que tava aqui? Ele abandonou meu negócio do nada. Enfim, mas eu acho que eu não vou fazer. Eu deixo pra fazer subatom outro dia, porque, mano, eu faço muito subatom. Quase mês sim, mês não, eu tô fazendo subatom. Mas sei lá, até agora eu decidi não fazer. Vai que eu mudo de opinião. Obrigada, linda. Cadê o fuzil de tiro único? Ué? Ele não tá aqui? Eu peguei ele. Não peguei, não? Ué? Na linha 2? Linha 2. É ali? Onde o Gabizinho tá fazendo? Eu não fiz ela. Aquela é fuzil de assalto. Não é ela, não. Aquela que você fez, que você tem de assalto. Não é essa. Não tem um bala pra isso aí, não. Eu não tenho munição pra isso. Se eu estivesse na sua posição, eu faria em outro momento? Não, eu acho que não vou fazer agora, não. Sei lá, eu quero tentar voltar a fazer o Fofocas também. E aí... Nossa, vai ficar tudo um caos, mano. Eu consigo fazer outro? Não consigo, né? Quanto que vale isso aqui? Não consigo. Deixa eu ajudar o Gabizinho aqui. Lê o nome da sniper que você usa. Fuzil de tiro único. 1.100 de dano. Fuzil de tiro único. Não é o mesmo. Não é a mesma imagem. Não tem duas imagens diferentes? É o mesmo? Por que são duas imagens diferentes se é o mesmo? Deixa pra lá. Vou dar meu TP aqui e vou embora. Tá, eu vou tentar matar esse bicho. Ah, eu esqueci de trazer a outra roupinha. Tô com a roupa de calor.
Quando tem um TP mais perto, né? Essa torre do gelo, ela é level 45, né? Eu queria tentar fazer essa torre. Eu acho que eu vou tentar. Vou tentar, vou na loucura. O servidor reiniciou? Se você olhar a mesma imagem do fugitivo de assalto, provavelmente deu merda na hora de trocar as imagens. Ai, ai. Eu voltei. Ué. Gata, ela ajuda de nada. Ai, adoro. É o jogo falando pra não ir. Ah, agora coisa, se eu morrer é bem aqui. A base, eu fico. As minhas coisas ficam do lado de fora aqui. Eu tenho que tentar fazer alguma coisa, né? Ó! Oh. Ele é de fogo. Meu Deus, a invasão. Morri já. Por que que a skill dele atravessa a parede? A gente vai estar descobrindo em outro momento. Achei super legal. Eu atrás da parede pra falar, pô, vou me defender, né? Não, super tem sentido. Será que eu consigo pegar minhas coisas? Cadê o Nicolas? O Nicolas entrar aí e ver se a gente tenta fazer isso aí, porque dá pra entrar 4 pessoas. Não, é, eu já jogo com lag, né? Eu já jogo o jogo com lag. A skill ainda atravessa a parede? Quebrou alguma coisa minha? Não. Alguém tá na base defendendo?
O raio só dá a volta no pilar. Ah, volta nada, ele atravessou o pilar. Ah. Ele literalmente atravessou a porra do pilar. Onde é que é? Pra baixo, né? Entra aí, Nicholas. Vamos upar um pouquinho aí. Vamos fazer a torre aqui. Já que você joga sem lag. Tentar matar o boss ali embaixo. Se ele me ajuda, pode vir também. Deixa o Nicholas logar, deixa eu matar esse bicho aqui primeiro. Que level ele era? Alguém viu? Era 45, né? Ou não? Tô indo? Não, calma. Se quiser matar esse bicho aqui, pode vir. Mas não vou na torre agora, não. Pode fazer suas coisas aí. Eu não vi qual era o level. Não, eu vi que ele tem 140 de vida. Deixa o Nicholas logar e eu matar esse bicho que a gente vai. Se eu te contar que essa torre era pra ser a terceira, é, eu só fiz a primeira lá. Eu nem sei onde é que tá a segunda. Tem que ficar alguém pra proteger a base? Não, os bichos não estão coisando mais, não. Se for duas, a vida é pra 210? Ah, não tem muito problema, não. O problema é não tomar aí cá. Vou lá, tu me avisa, tá? Que é foda, não vou conseguir matar sozinha, não. Boa noite, Mark. Eu vou também? Tá. Só entra quatro lá. Já fecha os quatro pra ir lá. Eu acho que é aqui embaixo, né? Tô level 42. Se eu não me engano, a segunda torre é level 20. Então, mas eu não sei onde é. Como o diabo se upou tão rápido? Não sei. É, morrer aqui vai ser foda nesse bicho, porque eu tô muito longe da torre. Tipo, não tem nenhuma torre aqui perto, eu acho. Ué. Alô? Obrigada, Mark, pelos 14 meses. Será muito bem-vindo de volta. Obrigada pelo seu apoio, ué. 2 graus torre é na montanha de gelo, coordenada C. Na montanha de gelo? 33. Ah, a montanha de gelo é aqui, não? Esse bicho é só de noite? Não sei nem quem ele é. Não sei não, achei que todos os bichos ficavam aqui mesmo. Mas ele aparentemente tá aí, não. Mais embaixo? Ué. É aqui? Vou lá. Cadê o Nicholas? Nicholas? Ah, entra aí pra gente fazer as torres.
Mano, tá no deserto, né? Eu não tenho roupa de fogo, não. Não, né? Agora não, é no frio. Não tenho roupa de frio, não. Faz aí, pô. Oxi. Pera. Qual boss que tu me chama pra fazer? É um de gelo e depois tem o de fogo. Oi, Tid, tudo bem? Tô voltando. Tá que level? 39. É Ted? Ah, tá. Tem 2 i. Tudo de boa também. Uma torre pra lá, né? Quando sai a atualização? Sei lá. Pera, acho que a atualização ele tá falando de coisa nova, não? Movinho. Bug arrumado? Ah, então deve ter sido longe. Achei que você tava falando de atualização, tipo, de trazer coisa pro jogo. Oh, meio riso esse jogo, ficou muito da hora. Tá no acesso antecipado, não é pré-lançamento. Ai, tem um bagulho ali. Voltando. Nossa, eu não sei porque as torres aqui são tão distantes uma da outra. Que desgraça. Mero. Tá, cadê? Tô aqui no gelo já. Peraí. Apertei. Quem quiser vir derrotar essa torre aqui também, pode vir. Eu não consigo ver vocês no mapa. Não sei. Eu não tô vendo você também, não. Nossa, tá todo mundo offline aqui pra mim. Teu nome tá coisado. Vou reiniciar. Qual atalho da comida da bolsa? Ele usa sozinho. Qual servidor? O servidor é nosso. Servidor é nosso. Ai. Não sabia? É, ele usa sozinho. Cadê? Ele acabou de logar. Quando você vê ele pela primeira vez, vai aparecer? Ah, é? Sabia disso, não. Mas era pra ele... Ah, agora tá aparecendo online em vocês, só que o nome tá bugado. Não tô aqui esperando. E a torre? Ah, tá aqui. Deixa
chego em 2 minutos. Todos os oficiais são insuportáveis de jogar por causa do lag? Ah, o nosso também tem. O nosso servidor é rusheado por um bagulho gringo. Nos Estados Unidos. Tô aqui. Um aracuçu, mano. Uma hora você se acostuma. Ai, eu vou fechar a janela. Tá muito frio. Tá chegando? Ai, a minha garganta. O Jean tá aqui já. Mas será que a gente tinha perguntado? Eu dei uma upadinha. O que era o nome da guilda? É, eu dei uma upadinha rápido também, porque eu fui completando esses primeiros personagens aqui, os 10, ó. Aqui. Ó, esse aqui faltam 5, aqui 4, aqui 6, aqui faltam 9. Completado. Tem que ir pegando esses daqui pra completar. Eu upei bastante fazendo isso. Fiz as pokebolas verde e fui... E fui upando mesmo. Upei muito rápido fazendo isso. Eu acho que dá pra fazer esses dois aqui também. Esse Yormontide. Bufaram a XP também? Não. Acho que o Nicolas não mudou, não. Mudou? Vocês mudou a XP? Sempre em 2x. Ah, é verdade, verdade. Não. Tá em 2x. Onde você tá? Mas você tá perto? Tô na metade do caminho. Vixe. Tá matando. Os bichos ao redor, o cara matando o bicho. O que foi, Aleph? Starring lançou um clipe da música da 2.0 com produção do caralho. Ah não, essa daí já peguei. Né? Ué, de novo? Clipe de dança? Do início da live? Deve ser esse, não sei. Não é aquele bagulho da live não, Aleph? Da música do trailer? Ué, mas não é aquele clipe em específico? Meu Deus, mano, jogar com esse bicho no mapa é muito ruim, ele é muito grande. Não, agora lançaram um clipe da música com gente. Ah, tá. Entendi. Nossa, aqui não tem quase mob.
nesse gelo aqui. Meu Deus, o dog. Chegando na torre? Tá. Caraca, como é que atravessa essa água gigante aqui? Eu preciso ser voador? Sei lá, não sei nem onde é que tu tá. Voador? Não. Ai, ai. Só que isso aqui não dá nada de XP. E quase não tem bicho. Mata ele, filho. Ele todo bugado. Mulher, tu tá indo pra onde? Tá atacando ninguém, a doida. Decepção, capturei o bandido com a metralhadora e ele dá tiro e ele bate fisicamente com a arma. Vou comprar o jogo dia 8 de janeiro, será que o valor vai aumentar na Steam? Acho que não. Até lá ficou o mesmo preço. Pera, tu vai comprar o jogo dia 8 de janeiro? Tu vai voltar no tempo? Ah, 8 de fevereiro. É, talvez ele só saia da promoção. Ele vai ficar R$90 na Steam, porque ele tá na promoção, né? Ah, o animal do mar é... 18 de fevereiro? Quando que é? Sei lá. Vai ter promoção nessa época aí. Pode comprar também esse tipo. É. Já tá 88, é, então a promoção da Steam já acabou. Soube que a censura na China não pode misturar bicho com humano. Vixe, porque tem alguma coisa errada aí, hein? O que ele falou lá, Rosa? Coração. Ah, mas não é nem só isso não, é os fur que tem em todos os gacha. O boneco dos slides, são metade bicho lá na China, são tudo humano? Ah, é? Entendi. Aleluia. Mas tá uma montanha aqui, né? Ah, tá. Bicho tipo a Cassiopeia, né? Chegou.
Nossa, que bicho feio. Meu, chegou, meu Deus, o tamanho da bunda da Graciane Barbosa, meu Deus. Cristo. Chegou? Chegou, vamos. Cadê? Quem mais consegue entrar? Tem que startar aí. Tem que apertar F. Tem que apertar F. É, tem que apertar F. Não segura, só aperta uma vez. Vamos. Isso. Ai, não tá exigindo isso dele, Junior. Ai, que lindinha ela! Ai, eu tenho a lança dela! Meu Deus! Ela não tem sapato. Ela não quer. Ué. Oi, Cleitinho. Por que eu tô agrando esse bicho? Não tem sentido. Ah, ele morreu. Mano. Cadê ela? Aê! Matamos. Boa. Como é que sai? Eu acho que é porque eu sou a level mais alto, se pá, eu tô 42. Deus, eu tô morrendo. É, vai ter que dar TP. Matou minha irmã? Matei. Mostra a Loki depois? Mostra quem? A Loki? Era mostrar quem, amiga? O DJ? A localização da torre é aqui. Mm.
Qual outro que eu consigo coisar? O elefantinho. Esse é o seu mundo? É o servidor do Nicholas. Não tem outro lobo, né? Só tem esse daqui. Eu tenho que me desfazer de vários bichos aqui. E vários, que tá acumulando muito já. Na minha bag. Vende? Mas vender só me dá dinheiro. Nem uso dinheiro, sei lá. Tem um bicho que tá roncando muito alto. Compra outros? Eu não compro nenhum, não. Eu pego ele só. Deixa eu botar ele aqui pra descansar. É bom pôr o bicho de vocês pra descansar também, se morreu algum. A gente vai agora no outro. Não tenho como ir, meu bicho morreu. Não dá para ir. Tenho 34 balas, enquanto isso eu vou fazer mais. Mas você vai usar um bicho de fogo contra fogo? Ah, se todos morrerem, né? Minha última opção. Fazer metal. Oi, Oni. Tem a coisa pra fazer metal. É os que eu tenho upado, eu não tenho outros upado, não tenho o que fazer. Ele não ataca só fogo, ele usa outras coisas também. Licença, gente. Deixa eu ir embora. Nossa, que frio. Nossa, essa música, ela é muito boa. Pra você deixar eles na base? Porque a gente deixa na base, eles são meio default mesmo. Vamos ver que só dá base. Porque a base é compartilhada e meio que fica uma confusão se eu deixar os meus lá. Mas tá tudo bem, não tem problema não. Eles não dão problema. Eita. Deveria avisar logo onde é a invasão. Como que eu vou descobrir onde é? Vou ficar procurando um por um.
É aqui. Meu Deus, que bagunça. O pau vaquinha, ele é muito fofo. Alguém fazendo meus bagulho? Tem. Seis minutinhos ele tá pronto. Dava pra usar ele, mas ele é level 30 também. Quando você vende os Pokémon? Dá pra vender pra qualquer NPC? Por exemplo, pra esse aqui dá pra vender. Não dá porque ele não tá aqui, né? Ai, ai. Só queria esvaziar minha bag. Só pro cara que vende pau? É que eu não lembro. Esse aqui é um. Deixa eu ver se eu consigo ir lá pra esvaziar um pouco a minha bag. Que é aquela parte verde no mapa? Que parte verde? Parece o vazio. Sei lá. Ali roxo, aqui? É um vulcão. Vulcão não, é um magma mesmo. Tem NPC de pau naquela vila? Ah, aqui também tem. Parece um fardido. Não, é magma mesmo. É se não tiverem matado ele, né? E aparentemente ele não trabalha mais. Ué. Cadê o homem que trabalhava aqui? Mataram ele? Ele apareceu? Apareceu. E ninguém aparece mais pra mim. Ah, aparece. Ah, dá pra clicar em vários. Ótimo. Vou vender tudo. Eu vou vender esses fácil de conseguir. Condensar eles não compensa, é que precisa de vários, né? Cadê a estátua que tinha aqui? Não mexi em nada, não.
literal. Vamos embora. Deu 44k, chegando na base, tava em... Cheguei em base... Na base tava zero? Por que zero? Bugou? É, eu tenho 60 mil reais. Esse game parece Pokémon? É, ele é parecidinho mesmo. Mas ele é parecido só pelos monstrinhos, o resto é bem cópia de arco. Tipo, eu condensei os que eu tinha 5, né? Porque pra condensar precisa de 5. Aí como eu não tinha mais, eu vou vender os outros. Mó preguiça de deixar eles aí e ficar lotando a bag. Qual o objetivo do game? É tipo Minecraft. Meio que, tipo... É um jogo de Survivor mesmo. Bugou e... Ah, tá. Entendi. 30 segundos. Tá, deixa eu aproveitar e dar uma geral nisso aqui. Nossa, ficou bem melhor. Tava muito cheio de mob. Pronto. Tô ansioso com o que eles podem lançar no futuro? Sim. É, bom, deixa eu fazer minhas munições e aí a gente vai. Cadê? Ué, não terminou o lingote? Ou usaram? Ou eu não peguei? Ah. Deixa eu terminar o lingote aqui. Quero muito ver o que eles vão fazer, mas eu acho que vai demorar pra eles lançarem alguma coisa pra esse jogo. Lançarem uma atualização grande assim, sabe? Eu acho que vai demorar. Nossa, esse bicho mesmo sai rápido, ainda assim demora. Ai, mano, que bom que a minha dor de cabeça simplesmente não piorou. Não ia suportar ficar com dor de cabeça. Obrigada, meu filho. Você é tudo, viu? Vou soltar ela aqui pra me ajudar a fazer minhas balas. Ai, tem a merda da pólvora ainda, né? Puta que pariu. Ué, pólvora não é aqui? É, só não tem carvão. Ai, mano. Vontade de... Ai. Olha o que você fez com a streamer, Aleph. Ai, mulher, pior que, né?
Eu já tava com dor de cabeça. Mas piorou um pouco só. Mas não... Não tá horrível, pelo menos. Eles podem fazer coisas mais tecnológicas, sabe? Futurísticas. Ou manter nessa vibe. Ah, eu acho que eles vão cada vez lançar coisas mais tecnológicas também em relação a aprimoramento do jogo. Porque você vai indo, já vai ficando cada vez... É como se fosse meio que um Age of Empires, assim. Você começa fazendo tudo de pedra, né? Aí vai aumentando e tal. Eu sou o subprime e ele acaba dia 6 de fevereiro. O que acontece, por exemplo, eu dou sub tier 2 agora, nesse momento, você não consegue. Não dá pra cancelar o subprime, não dá pra você mudar do prime do nada, eu acho. Tipo, mudar o prime do nada pra outra coisa no meio do prime. Eu acho que não dá. Eu acho, tá? Não tenho certeza. No Ark é assim, no endgame é tudo tecnológico. Ah, então com certeza deve ser assim. Eu acho que a maioria dos jogos, né, levam pra esse lado. Porque, tipo, se você reparar, essas máquinas, elas são bem tecnológicas já, ó. Entendeu? Ela já é mais tecnológica, essa Stater. Então eu acho que com certeza eles vão levar pra um lado mais tecnológico. E aí fazer pra um lado mais tecnológico e lançar mais Pokémon, mais torre, mais área, mais ginásio. Esse jogo, mano, esse jogo, ele pode literalmente ser infinito. Infinito. Esse jogo, esses jogos assim de exploração e sobrevivência, eles têm conteúdo infinito. Eles podem, é igual o Minecraft, mano, eles podem lançar o quanto conteúdo eles quiserem. Eles podem adicionar quantos biomas eles quiserem. Tipo, no Minecraft lá, no mod que o Nicolas tinha no nosso servidor, que dava pra ele, tipo, literalmente construir um foguete pra Lua. E sei lá, pra outro planeta, entendeu? Então, tipo assim, esses conteúdos, esses jogos de sobrevivência, eles são infinitos. Dá pra você criar coisas da onde não tem mais, entendeu? Dá pra fazer um bagulho infinito, literalmente. Então, se eles, por exemplo, os monstrinhos, dá pra eles fazerem monstrinho infinito. Pokémon não tá assim até hoje. Nossa, ele pegou a sacola inteira. Caralho, não sabia que ele pegava a sacola inteira. E ainda tem isso dos mods, pois é. Então, tipo assim, dá pra eles lançarem, sei lá, pau extraterrestre, tá ligado? E aí eles vão lá e... Ah, os bichos caem do céu, ou a gente vai pra um... Faz um foguete e vai pra outro lugar, teleporta, entendeu? Então dá pra eles fazerem qualquer coisa. Esse jogo, ele pode literalmente ser infinito. O ponto é eles lançarem atualizações rápidas. Porque, tipo assim, hoje em dia a gente tem essa geração que precisa de tudo muito rápido. Porque é o que eu falo, tipo assim, é o que eu acredito muito. De quem não é visto, não é lembrado. Então, tipo assim, esse jogo, ele tá sendo muito jogado agora. Mas, por exemplo, se eles literalmente não fizerem nada, o jogo vai cair no esquecimento e ninguém mais vai lembrar dele, entendeu? E, tipo, se demorar muito hype, passa e ninguém joga, exato. Então, tipo assim, se eles demorarem muito pra fazer as coisas, a galera não vai querer mais jogar nem quando tiver atualização. Então, por exemplo, lançar uma atualização de uma torre nova com uma leva de, sei lá, uma ilha nova. Não sei. Por exemplo, uma ilha dessa daqui nova. Por exemplo, a árvore que tem. A árvore que... Não sei se a árvore dá pra ver daqui. Acho que não dá, né? Mas tem aquela árvore gigantesca que tem lá. A árvore já tá lá. Eu não sei se aquele mapa já tá renderizado no jogo. A gente só não consegue passar. Então, por exemplo, aquela... Vamos levar em consideração que aquele mapa daquela árvore já tá lá. Ele já tá feito. Então, eles só vão ter que adicionar novas espécies de pau e uma torre nova. Então, eles podem fazer isso e lançar, sei lá, em abril. É, em abril. A gente, no finalzinho, janeiro, fevereiro, março, no finalzinho de março pra abril. Abre aquela área lá. Aí, por exemplo, de dois em dois ou três em três meses, eles lançam alguma coisa. Eles precisam fazer isso. Se eles não fizerem, eles vão cair no esquecimento. E vai ser só mais um outro jogo, entendeu? Ou, sei lá, eles de seis em seis meses lançarem um major update de... Por exemplo, lançarem o resto do mapa inteiro aqui. Entendeu? É, colocar mais nível. E aí eles vão ter que fazer mais tecnologia, mais máquina dessa. Aumentar a dinâmica das bases, entendeu? Mas se eles demorarem muito, as pessoas elas simplesmente vão esquecer do jogo. Porque, tipo, dinheiro eles têm.
E se eles conseguiram fazer esse jogo do jeito que eles fizeram, é só adicionar mais coisa. Agora, como eles vão fazer isso, eu não sei. Porque eles estão tendo muito problema com o Xbox. Eles estão tendo muito problema com os usuários de Xbox, com o pessoal lá que tá usando o servidor da Epic Game. Então, tipo assim, eles têm muito bug e muito problema pra consertar. E Brício, pra focar nisso que eu tô falando, entendeu? No Ark, ele passa por fases, né? Primeiro a madeira, depois a pedra, chega no metal e por fim a tech. É, deve ser, eu nunca joguei Ark, não. Joguei Ark só com aquele dia com a Rafaela lá. Gente, vocês vão na torre agora? Eu tô pronta. Eu já fiz a minha munição aqui. E também colocar mais chefes pra derrotar, sim. Exato. Eu tô pronta, tô indo lá. Ó, tô mostrando aqui na stream. É lá no deserto. Eu tô a hora jogando, montando minha casinha bem bonitinha. Ah, eu demorei bastante tempo pra organizar a vila também. Demorei bastante tempo. Enquanto vocês estão vindo, eu vou ficar matando os bichos aqui. O deserto é lá em cima. É. Amanhã é o último dia? Talvez. Eu tô vendo se eu vou jogar na terça antes de ir pro Genshin. Ou eu vou jogar LOL e vou pro Genshin. Talvez amanhã seja o último dia que eu vou jogar. Tô pensando ainda. O Granblue é dia 1. Terça tem a skin nova no PBE. É. É terça? É terça-feira. Terça-feira tem patch novo aqui no PBE. Queria estar animado pro Genshin, mas, né? Ah, eu tô. Só não tô tão hypada quanto as outras coisas. Hoje é que dia? Hoje é dia 20... 28, né? É, 28. É, dia 31 entra o Smolder. 31 é quarta, né? É, 31 é quarta. É, na live de terça pra quarta. Na live de terça pra quarta é o... Eu não sei o que, que eu vou jogar na live de terça. Eu não sei se eu vou jogar isso, ou vou jogar... Eu não sei se eu vou jogar pra hoje, eu vou jogar o LoL e depois Genshin. E aí, quarta, eu vou jogar LoL. E Genshin. Vou testar o Smolder, né? E dia 1, na quinta, é o... Granblue. Eu acho que antes de Natlan não vai ter nada tão negócio no Genshin. Tá tudo parecendo morno na história. Mas o mapa pareceu bonito. Ah, mas tá mesmo. A história tá uma merda. Tipo, em relação à lore principal. Era a missão do Denslave? Pois é. E o que tu tá fazendo aí, hein?
Essa semana deve sair esse leak da Shiori. Entendi. Doguinho. Falta muito pra você chegar? Quero penar cone logo, eu também. Tô muito hypada pra penar cone. O meu level. Vai entender. Ué, você trouxe roupa de frio, Nicolas? Nossa, tem pouco bicho aqui. Minha mira ótima. O Gabizinho, ele não vai vir também? Yeah. Tô fazendo bala? Tá. Mas você já tem o TP daqui? E aí, Obscuro, seja bem-vindo à live. Sério que você curta aqui ao vivo? Daí não? Ixi, mulher. Você quer que a gente espere você? Eu acho que a gente vai precisar de ajuda. Esse bicho me deu IK. Pode fazer se quiser. Tá. Ele é menor, esse daqui é o boss. Esse aqui é esse aqui, ó. Ele é o boss. O meu é um nascidinho de ovo mesmo. E esse é de água, eu acho. O meu é de fogo. Eu vou lá na base consertar minhas coisas, enquanto o Nicolas não vem. Vai ter que escalar.
Oi, Ives, tudo bem? Ou Ive, né? Acho que é Ive. O que é isso aqui? Vou até pegar a minério aqui enquanto o Nicolas vem. Levar pra base, tem nada pra fazer. Fazer algo útil, pelo menos. Tô indo já, só vou demorar um pouco. Tá. Enquanto vocês estão chegando lá, eu vou caçar Pokémon. Foda que eu acho que eu não tenho um Pokébola, né? Porque no deserto faz frio, né? De noite. Escalou isso daqui a primeira vez que tu veio? Acho que foi. Escalando aos poucos. Esse Gardevoir de planta muito linda, parece um alho poró. Já tenho todos desse? Já. Parece um alho poró. Um elefantinho que tá dormindo ali. Esse aqui eu não tenho. Ah, essa coruja eu já tenho. Meu Deus. Eu, hein? Não é possível. Ah, tá. Ai, aqui é a água já. Não sei se eu completei todos desse. Não. Ele correu. Para de correr. Nossa, ele desapareceu.
Você pare de graça. Que lugar é esse aqui? Ah, tá. Um elefantinho que fofo, sentadinho. Meu Deus! Ele não quer que eu veja ele sentado. Que bonitinho! Que fofinho! Ele sentadinho com a bunda. Ele senta igual o pudim, ele senta com o cu. Ele está aqui com vergonha? Não, não, não. Volte aqui. Mano, quando vocês chegarem lá, me avisa. Meu Deus, o Nicolas ainda está tentando procurar uma maneira de subir. Subir na metade. Entendi. Volta aqui. Poxa, pokebola na minha frente. Ó, tô na metade do 42 já, mano. Fazer isso foi muito rápido. A bola amarela é bonita. Ah, eu achava vermelha bonita. Vermelha é a rosa. Faltou três macaquinhos. Volte aqui. Nossa, um pegou nele. Alô, Aleph, boa noite, até mais. Falta um só, é esse aí. Tem esse aqui da água, né? Deve ter dois dele. Pera, tem outra montanha pra subir. Eu queria muito saber um truque pra pegar mais fácil o drop Bela Flor. Sei. Não quer vir, então morre. 13k por um Celeray? Não, não. É ao todo. Ele vai acumulando o XP que eu peguei agora. Fazer o canteiro. É, o canteiro de flor lá, né? Não sei como é que pega isso, não. Você bufar a estamina do servidor? A estamina. Você bufar a estamina, Nicolas? Acho que não, né? A estamina não, mas o XP tá. O XP. E o que mais que tá bufado?
O tempo do ovo. Eu dropo. Drop de item. Dois. Aí. Volta aqui. Volta 4 neopaca. Você tá fugindo, que safado. Volta 2. Que eu completei? Já, não tinha completado. Cadê o sapinho? Tem ali. É isso, Samir, o que tem? Eu achei que era um bicho inútil, mas o bicho tem muito lifesteal. Ah, eu acho ele feio só. Eu acho ele meio perturbador, aquele bicho. Aquele rosa lá. O Lovander. Não, eu tô falando no meio. Ah, tá. É, eu acho aquele bicho muito feio. Ela é linda e diva. Ai, eu não acho. Era pra 43. Sei lá, achei esse bicho esquisito demais pro meu gosto. Quem que tá faltando? Esse aqui, o macaquinho. Nossa, esse aqui tá precisando. Tem uns lá atrás. Eu acho esse tão bonitinho, esse que eu acabei de ver, que tá faltando. Ele parece um pudim. O melhor elemento não tem no jogo, tipo fada. É, meio que tipo do Pokémon, né? Caralho! Mano! Não é possível. Chegou? Meu Deus, finalmente o Nicolas chegou. Agora só falta o Gabizinho.
Deixa eu ver onde é que ele tá. Ah, ele chegou aí já? Tô indo. Tô indo. Mano, como que ele chegou antes de você? Ele saiu depois do que você, Nicholas? Ele voa, né? Ah, você não levou nem aqui, voa. Não, nunca peguei nada que voa, mano. Bicho inútil que ele faz voa. Eu já tinha completado, eu nem vi. Tá, eu tô... Caralho, eu vou sair pegando todos os bichos pra pegar XP. Tem que pegar os 10. Os 10 aumenta bastante. Tem algum pau que voa rápido? Tem o Suzaku. Tá, vamos. Tá, esse bicho eu acho que ele é level 45. E ele me deu IK. Vai, clica aí. Bora. Talvez morra todo mundo junto.